No vídeo de hoje, o Sonic foi buscar a bola e sofreu um acidente. Agora os Panda e o Pikachu estão à procura dele. Será que vamos encontrá-lo? E a galera de Brasil que fala é o Go! E aqui é o Cis, nós somos os Pandas. Panda. Estamos aqui hoje com a Pikachu. E galera, hoje a gente ensinou ela a pular corda, não foi isso? Sim, sim, ensinamos ela a pular corda e hoje ela vai fazer o campeonato de quem vai pular mais corda, se vai ser eu ou se vai ser ela. Isso mesmo, quem será que vai vencer então? Da última vez eu pulei, eu perdi, não foi? Foi a Amy, foi eu, o Sonic e o Mario. E o Mario. Foram os quatro, quem venceu foi o Mario, não foi? Não, você nem tava. Você não tava lá, Pikachu. Tá voando. Ela não tava lá. Foi o Mario que venceu, acho. E depois foi a Amy em segundo. Foi. Em terceiro foi eu. Em quarto foi o Sonic. Foi o pior de todos. Deixa nos comentários se você lembra como foi. Isso mesmo. Se você não assistiu o vídeo, procura aí. Assista aí, tá na playlist. Isso mesmo, tá lá todos os vídeos. Ó, ela já tá preparada ali, já tá com a corda pra pular. Então, Igor, você acha que você vai perder pra ela ou você vai ganhar? Ah, eu acho que vou perder, porque eu sou muito ruim e o Pikachu já pula muito. Tem certeza? Eu tenho, porque eu não consigo pular direito. Então bora lá, eu vou marcar aqui então, você vai ter um minuto pra pular. E vamos ver então quantos saltos você consegue dar em um minuto. Vamos lá, vamos lá. Ô Igor, já começa a contar aí, viu Igor? Vamos lá, eu vou contar os pulos dela, vai. Um, dois, três e já! Ó, já marquei aqui. Dois, gente. Batalha, três, quatro, cinco, seis, sete, é pra pular assim, é? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, meu Deus, vai, é a primeira vez, é 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, calma. 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4, T34. Bora lá, tá acabando, falta 18 segundos. Meu Deus. Acho que tava com frio, Igor, vai aquecer agora. 16. 17. T8. 39. Vai, acabou, um minuto. Morreu. Acabou. Morreu, meu Deus do céu. Olha isso, toda descabelada. Ajuda ela, ajeita o cabelo dela, coitada. Quer ajudar? Oh, oxi! O que é aquilo ali? Uma bola? Vou usar minha super velocidade pra ir lá. Tá, meu Deus do céu. Me diga, você vai ver. Ô, Igor, mas também é a primeira vez dela aqui, né, Igor? É. É a primeira vez. Ela nunca tinha pulado corda. A gente ensinou, deu nem instante a corda pra ela. Ela foi aprender o corda e conseguiu pular então 36, foi? Foi. 36. Quanto? Foi 30 e pouco, sim. 40 e pouco, acho. Eu não lembro, me perdi. Tá irresistado, se não me engano foi 38, alguma coisa assim. Agora vamos pra minha vez. Agora é a sua vez. E depois vamos procurar o Sonic também pra pular, porque eu não sei onde é que tá o Sonic. Isso. Onde será que deve estar o Sonic? Eu não vou cometer esse erro, não terá pulo. Vamos lá, então se prepara aí, Igor, sua vez agora. Pular. Um, dois, três e gravando. Isso! Vamos lá! Aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pera, vai, peraí. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu fazer 20 assim, eu vou fazer assim. 21, 21. Meu Deus, 2, 3. Eu sou ruim, eu falei. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Como é que era? 34, meu Deus do céu, 34. 34, falta 15 segundos. Quebrei até o negócio. 34. Calma, 34. 34. Ai, eu dei um chibatão na minha cara. 34, 35, acabou. 35 só, Igor. Caiu, quebrou. 35. Ela venceu. Se não me engano, ela fez 38.
Gente do céu. É melhor. Ó, seguinte, agora vamos chamar o Sonic. Ele tava descansando no banco um pouco, porque depois que ele virou criança, ele vive brincando muito nos parques. Só pensa em ficar fazendo brincadeira de criança, né? Ele deve estar muito cansado e ficar descansando depois. Ele tava ali no banco. Vamos lá, vamos ver se ele tá lá no banco ainda. Ai, não acredito que me magoei buscar a bola. Meu joelhinho. Ai. Cizio. Igor, me ajudem, por favor. Ai, tô me sentindo muito mal. Ai. Galera, seguinte, a gente foi no banco procurar o Sonic, não encontrou ele, ele desapareceu. Sumiu. Ele sumiu, desapareceu e a gente tá preocupado, porque primeiro, ele já tinha virado criança, que o Sonic X transformou ele criança novamente. Sim. E agora que ele virou criança, ele não tem todos os poderes, ele ainda meio que fica mais fraco. Cis, então eu preciso encontrar mais rápido possível, Cis. Eu nem tenho que procurar um botão de cartaz. Tá escutando essas vozes? Tem alguém chamando. Tem. Mas tá bem de longe mesmo, onde será que tá? Naquela? Dos cachorros latindo. Vamos lá, vamos seguir aquela direção, tá vindo daquela direção. Latindo. Pode ser ele nos chamando. Conseguindo encontrar ele? Já faz um tempão que a gente procura e não acha. Ali, Igor! Meu Deus do céu, o Sonic acabou sofrendo um acidente ali, o carro. Algum carro deve ter atropelado ele. Sonic. Meu Deus do céu, Sonic. Sonic, você tá bem, Sonic? Olha isso, galera, meu Deus do céu, o que será que aconteceu com ele? Gente do céu. Deve ter acontecido alguma coisa com ele, gente do céu. Ele sofreu um acidente, Igor. Mas como foi que você sofreu esse acidente? Eu tava vindo muito rápido, aí não vi o carro. O carro também não viu eu e pum. O que foi que ele falou, Igor? Diz que ele não viu o carro, porque eu tava vindo muito rápido, bateu no carro e pum. Mas o carro tava parado. Mas foi fazer o que que esse carro lhe pegou assim? Tava olhando pra bola. Pra bola? Bola? Tô vendo bola nenhuma. Ah, eu não acredito. É sempre assim, criança não pode ver um brinquedo, não pode ver uma bola, não pode ver nada que corre atrás. Olha, se levar no colo, não consigo andar. Leva no colo. Meu Deus, vai, Igor, leva ele, vai ter que levar ele no colo. Meu Deus, Cizio. Meu Deus do céu. Agora que ele tá criança, ele tá mais leve. Isso, coitado dele, olha isso, todo querido. Meu Deus, então galera, seguinte, deixa o like, meta de 1000 likes. Vamos ter que levar agora o Sonic criança pra casa, acabou sofrendo um acidente. E eu tenho algumas coisas aqui na mochila também. Eu tenho atadura, tenho coisa de médico, tenho um monte de coisa aqui que ando preparado. A gente vai cuidar dele lá em casa. Até um próximo vídeo, então, a gente. Falou!